Oi, gente! Estou aqui para mais um vídeo da série Respondendo na Lata. E a dúvida de hoje é: glutamina aumenta a imunidade? Bom, gente, se você não me conhece ainda, sou Amanda Craveiro e estou com essa série de vídeos para responder na lata mesmo, em apenas um minuto. Então, deixa aqui nos comentários a sua dúvida, que pode ser o tema dos próximos vídeos. Bom, gente, a glutamina, ela realmente exerce funções no nosso sistema imunológico. Mas não necessariamente a gente precisa suplementar, porque a glutamina, ela é um aminoácido não essencial, ou seja, ela é produzida pelo nosso organismo, tá? Então, somente em algumas situações muito especiais é que é recomendado a suplementação com glutamina. Então, gente, de uma forma geral, é aquilo que eu sempre falo para vocês: um alimento de forma isolada não vai fazer milagre na sua alimentação, não vai fazer milagre na sua vida. Para você aumentar a sua imunidade, você precisa de um conjunto de fatores e não apenas sair por aí suplementando glutamina, tá bom? Um grande abraço a todos vocês, até o próximo vídeo!